Olá, galerinha do meu canal no YouTube, meu bom dia. Galera, ó, que eu encontrei aqui, galera, ó. Essa aguinha que vieram atrás de alimentação aqui, estão se alimentando. Olha eles aí, galera, ó. Bichinho tudo famento, galera, ó. Essa aguinha, ó. Ó que lindo, pessoal. Que lindo captar essa imagem aí pra vocês, viu? Que são meus seguidores do canal no YouTube. Tá vendo aí, pessoal, ó? Esse bichinho com fome, ó. Olha eles aí, pessoal, se alimentando, bichinho, ó. Tão faminto, ó. Olha eles aí, pessoal, ó. Ó, que lindinho eles aí, galera, ó. Ó, pessoal. Olha aí, pessoal. Saguizinho. Se alimentando, ó, comendo banana, ó. Ó que legal, pessoal. É lindo demais, galera, o bichinho, tudo famento. É o saguizinho da mata, viu, pessoal? Esse saguizinho, ele só vive no meio da mata, no meio da floresta. Eles procuram, ficam assim, é procurando alimentação, viu, galera? Procurando banana, né? Procurando alimento pra comer, né, galera, na verdade, né? Olha que lindinhos, pessoal, ó. Olha aí, pessoal, como eles gostam de banana. Já tem duas bananas para eles, eles já estão acabando de devorar a banana.